Descendentes de judeus, hebreus no Brasil, desde dos anos de 1500. O Brasil tem uma história oculta que poucos conhecem, inclusive a existência do povo hebreu no Brasil, desde a época do rei Salomão, que levou muitas madeiras do Brasil para diversas construções da sua época. Inclusive o pau-brasil, ou pau-ferro, como muitos conhecem, e levou também muitas outras riquezas da Amazônia brasileira, onde há uma grande concentração de índios que na verdade são descendentes dos hebreus que ficaram aqui no Brasil. E há diversas provas arqueológicas que comprovam a existência de vários objetos hebraicos encontrados na Amazônia brasileira. Porém, em seguida iremos conhecer alguns dos sobrenomes mais conhecidos e comuns de pessoas descendentes de judeus, hebreus aqui no Brasil. Da época da Inquisição, depois da Inquisição de Portugal, pois os mesmos se espalharam por todo o Brasil. Conta-se que em cada 4 portugueses que entraram no Brasil, 3 eram judeus, que foram obrigados a se converter ao catolicismo, ou seja, convertidos em cristãos novos. Sem contar os milhares de judeus que anteriormente foram perseguidos, torturados e destruídos por Roma. E os que conseguiram escapar-se, fugiram, espalhando-se por todo o mundo, após a destruição do Templo de Jerusalém, nos anos 70 depois do Messias. A partir de 1824, o movimento tais judeus sefarditas ou marranos passa por um período de assimilação profunda, isto é, inicia-se uma fase de parcial esquecimento de suas tradições e origens, devido a séculos de repressão, e pelo contato direto e extensivo com uma cultura atmocêntrica que, mesmo os aceitando perante as leis, tratavam-nos com desprezo e repressão. A solução mesmo partiu do pressuposto do esquecimento e sectarismo, o que permitiu que várias gerações nascessem e crescessem sem ter uma real noção de suas legítimas raízes. Desse modo, estima-se que no Brasil vivam cerca de 1/10, ou até mesmo 35 milhões de judeus sefarditas, entre eles os judeus asquinazitas, provenientes da Europa Central e Oriental. Já alguns especialistas, historiadores e pesquisadores acham que 70% dos brasileiros são descendentes de judeus e não sabem. Já por outro lado, algumas pessoas ouvem falar sobre isso e não mostram interesse algum em saber ou conhecer dos seus antepassados. Assim segue-se abaixo uma lista com os principais sobrenomes sefarditas, habitantes da Península Ibérica e no decorrer do continente americano, a exemplo do Brasil. Estes são alguns dos principais exemplos de sobrenomes extraídos do dicionário Sefarade, e também foram selecionados os sobrenomes mais conhecidos e comuns do dicionário brasileiro e de outras fontes. Almeida, Amorim, Andrade, Aguiar, Alves, Amaral, Abreu, Afonso, Aires, Alan, Alberto, Albuquerque, Alisson, Alvarenga, Alvares, Alvim, Alvorada, Amado, Antônio, Antunes, Araújo, Assunção, Ataíde, Ávila, Alencar, Aquino e Azevedo, Bezerra, Borges, Batista, Barbalha, Barbosa, Barreira, Barros, Bastos, Beirão, Belmonte, Belo, Bentes, Bernardes, Bispo, Bivar, Bom Sucesso, Borralho, Botelho, Bragança, Brandão, Bravo, Brites, Brito, Brum, Bueno e Bulhão, Camacho, Carvalho, Costa, Cabaço, Cabral, Cabreira, Caetano, Caldas, Caldeira, Caldeirão, Calado, Câmaras, Campos,
Cardoso, Carlos, Carneiro, Carranca, Carreira, Casqueiro, Castanho, Castelo, Castelhano, Castilho, Castro, Céspedes, Chaves, Cide, Coche, Coelho, Cordeiro, Coronel, Correia, Cortês, Corujo, Coutinho, Couto, Cruz, Cavalcante e Cunha. Duarte, Damas, Daniel, Delgado, Diamante, Dias, Diniz, Dionísio, Dutra, Durval e Dourado. Escobar, Espadilha e Esteves. Fagundes, Fonseca, Fernandes, Ferreira, Figueiredo, Figueira, Flores, Freitas, Freire, Faísca, Falcão, Faria, Faro, Farto, Feijão, Feijó, Ferrão, Ferraz, Ferro, Fischer, Fidalgo, Fontes, Fraga, Fragoso, Franca, Franco, Francês, Francisco e Furtado. Gabriel, Gago, Galante, Galego, Galeno, Galvão, Ganso, Garcia, Gasto, Gil, Góes, Gomes, Gama, Gonçalves, Gouveia, Gradiz, Guadalupe, Guedes, Gueiros, Guerra, Guerreiro, Guilherme e Guzmão. Henriques e Homem. Idanha, Escol e Isidro. Jordão, Jorge, Jubim e Julião. Cato, Lourenço, Lucena, Lago, Laguna, Lara, Laça, Leal, Leão, Leitão, Leite, Lemos, Lima, Lira, Lis, Lobo, Lopes, Loção, Loureiro, Lousada, Luiz, Luna e Luzarte. Mendes, Menezes, Macedo, Machado, Madeira, Madureira, Magalhães, Maia, Manem, Manganês, Manuel, Manzona, Matias, Marques, Martins, Mascarenhas, Matos, Matoso, Medalha, Madeiros, Medina, Melão, Melo, Mendonça, Mesquita, Milão, Miles, Miranda, Molina, Moniz, Muller, Monsanto, Monteiro, Montes, Moraes, Morales, Mourão, Moreira, Moreno, Mota, Moura e Munhoz. Navarro, Novaes, Nabo, Negrão, Neves, Nicolau, Nobre, Nogueira, Noronha e Nunes. Oliva, Olivares e Oliveira. Paz, Passos, Pereira, Paixão, Pacheco, Paiva, Palhano, Pardo, Paredes, Páscoa, Pedrosa, Pegado, Penha, Penteado, Peralta, Perdigão, Pérez, Pessoa, Pestana, Pilar, Pimentel, Pina, Pinhão, Pinheiro, Pinto, Pires, Pisco, Pizarro, Ponte, Porto, Prado, Preto e Proença. Quadros, Quaresma, Queiroz e Quental. Rabelo, Rafael, Ramalho, Ramires, Ramos, Rangel, Raposo, Rebelo, Rego, Reis, Rezende, Ribeiro, Rios, Rodrigues, Robles, Rocha, Roldão, Romão, Romeiro, Rosário, Rosa, Rosado, Ruivo e Ruiz. Sanches, Sá, Salvador, Sampaio, Sandoval, Santarém, Santiago, Santos, Saraiva, Sarilhos, Saro, Seixas, Sena, Sequeiras, Serpa, Serra, Serrano, Silva, Silveira, Simão, Simões, Siqueira, Soares, Sodré, Sola, Solis, Souto e Souza. Tavares, Taveira, Teixeira, Teles, Thomas, Tolosa, Torres, Torrones, Tourinho, Tota, Tovar e Trigueiros. Uchoa, Vale, Valença, Valente, Vargas, Vasconcelos, Vaques, Vasque, Vaz, Veiga, Veloso, Velez, Velho, Veloso, Vergueira, Viana, Vicente, Vieira, Vigo, Vila, Vilar e Vilela. Xavier e Zuriaga. Desse modo, vemos claramente
que os judeus fazem parte de uma enorme frente de formação da Península Ibérica, norte da África e América, o que nos coloca em contato direto com o contexto cripto-judaico. E se você ficou feliz em saber que você é um descendente de Abraão, vamos unir forças como irmãos, filhos de Abraão, o hebreu. Gênesis 14, 13. Ora, o Senhor disse a Abraão: sai-te da tua terra, da tua parentela e da casa de teu pai, para a terra que eu te mostrarei, e far-te-ei uma grande nação, e abençoar-te-ei, e engrandecerei o teu nome, e tu serás uma bênção, e abençoarei os que te abençoarem, e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem, e em ti serão benditas todas as famílias da terra. Gênesis 12, 1 a 3. Então o anjo do Senhor bradou a Abraão pela segunda vez, desde os céus, e disse: por mim mesmo jurei, diz o Senhor, porquanto fizeste esta ação, e não me negaste o teu filho, o teu único filho, que deveras te abençoarei, e grandissimamente multiplicarei a tua descendência, como as estrelas dos céus, e como a areia que está na praia do mar. E a tua descendência possuirá a porta dos teus inimigos, e em tua descendência serão benditas todas as nações da terra, porquanto obedeceste a minha voz. Gênesis 22, 15 a 18.